Vai jogar não? Ou tá sem Wi-Fi? Ué, eu quero até saber É o por que tá sem Chino, Wi-Fi. certeza. Calma aí, Era, doidinho. Vai querer de quê? É o Marcozinho, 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 ó. Oxi. Começou já. Oi, bebê. A próxima, bota o nomezinho lá na live, lá e bota o game, pô, pra ficar mais legal, tá o caça-palavras ali, ó. E aí, quem sabe. Caça-palavras? É, lá na live tá o caça-palavras ainda. Na Aperta aí, próxima. mala. É, vai bater em mim daqui a pouco. E aí? Tem que ir fazendo as tarefas, hein? O pessoal aqui que é que não é o impostor. Mano, eu esqueci como é que faz as tarefas. Eu tô procurando aqui as tarefas pra fazer. Ah, é do cabo aqui, ó. Já fiz uma ali. Os caras tudo perdido. Tem uma aqui, ó. Aí em cima? Ah, fica amarelinho. Ué? Ué? O que fazer isso aqui? Bora aí, conecta aí também. Mas eu quero ver se mapinha novo, mano. Hã? Tô procurando. Oh, qual é o seu código aí, Oxi? Ah, não, olha! Pulou do bueiro na minha frente, não deu tempo, mano! Ninja, mano! Oh, qual é o código aí? Qual é o código? Eu tentei sair correndo. E o cara ainda falou assim: tem que fazer missãozinha aí, pô, que bicho! Filha da puta, Oh! adivinha quem é? Adivinha Tu? quem é? É o Chico. Não, é você, pô. Não, eu não confio mais você, não, Rodrigo. Valdemirozinho boy. O treinador voltou. Porra, esse cartão é uma merda, cara. Umas duas vezes ali, umas três vezes quando tu tava ali querendo matar o Shin. Ô vacilão. É meu vacilão aí. Mó vacilão. Pode não, pode não. Bora, telador. É o telador? Não, tô falando, sai fora. Ué, acabou a luz, caralho. Epa, aí. Você viu? Pô, lá é vacilão, viado. Cara, na hora que a gente saiu do elétrico, aí o Chimo, o Não foi, Yamatando. não foi, não foi. Foi o Valdemir, viu o Valdemir correndo? Foi eu não. O Valdemir passou em cima da Foi eu não. coxinha. Que Eu vi um coxinha, bonequinho, tu faz eu vi o forçado, bonequinho, eu vi o bonequinho de topetinho passando correndo e caralho. Ah, a botar é coxinha no botar o chão. Lion, pô. Uhum. Negativo. Botar o O Lion. Valdemir. O Valde... Não, é eu não. Deixa eu dar. Boa, Peraí, telador. não, Boa. não é eu, o Valdemir. Empatou, É, acabou. empatou, empatou.
É o Valdemir, mano. Não deixaram eu ver a minha versão da história, né, cara? Que é o Valdemir, tá mano. Mentindo? É o Valdemir, mano. É o Valdemir. Cyborg. Vamos mandar junto aí, Mike. Ele manda não, sai de perto de mim. Não. Também. É o Valdemir, mas sai de perto de mim. É o Valdemir, mas sai de perto de mim. Eu sou solo. Sai fora. Mas o Valdemir tá estranho. Eu vi o molequinho de topete. Só vi o topetinho correndo em cima da coxinha ali. Pô, isso tudo reto. Facinho. Pô, cala a luz de novo, viado. Ajeitei, tá foda, hein? Pagar essa conta aí, hein? Ah, pergunta, o impostor consegue ajeitar a luz? Não, olha lá, aí... Não, eu quero saber, o impostor consegue ajeitar a luz? Porra, Demi, desculpa ter te acusado. Você, é... Porra, Lai. Aí tu tá pedindo, Lai. Chegando, né, ali, querendo consertar, eu já consertando, né? Foi que meus olhos viram, cara. Aham. Mike, fica perto de mim, por favor. Eu tô aqui pronto, viu, Maczinho? Pra reportar aqui. Fica perto de mim aqui, Mike, por favor. Não, eu não. Fica perto de você fazendo o quê? Você me matar? Não, tu é a única prova aqui. Eu tô trabalhando certinho. Achei. Lion é foda, matou. Ó, telador, não tem como fugir mais não, pô. É o Lion de certeza. É, pô. Ó, lá na primeira denúncia... Fica perto de mim, aí matou o cara. Na primeira denúncia, quem denunciou o primeiro cadáver? Peraí. Você dizendo, fique perto de mim, matou o cara. E o cara se calou. Caralho, você é muito... Telador. Sabe nem disfarçar. Tá errando. Aí depois um cara desse ainda quer me convidar pra um churrasco na casa dele, né? Aí o cara ainda quer me convidar pra um churrasco ainda. Mano, o que que tá acontecendo com vocês, brother? O que que tá acontecendo com vocês? Mano, vocês viram na hora que o cara me matou, mano. O Lion tava chegando, o Valdemir tava saindo. Eu falei, cara, o Valdemir ouviu o topetinho falando, correndo em cima da coxinha. Caralho, brother. Mano, não acredito, irmão. Afasta do Mickey. O moleque reportou a primeira vez e reportou a segunda, viado. Isso é estranho, bro. Eu avisei. O petinho correndo em cima da coxinha. Vocês botaram sem nem escutar o Lion da primeira vez, porra. O Lion fica tentando se explicar e não fala nada, cara. É o Shima. Não, brincadeira, telador. Telador, essa aí mesmo, porra, telador. Telador é mó Maria, vai com muito bom, hein? Ei, boy. Aí ele foi vacilo demais. Quando ele pular o Lion, quando ele pula o Mike. Não. Mano, eu falei, não é possível, mano, que eles não vão falar. Não é possível, bro. Aí ele foi foda, meu irmão. Pô, aí eu dei uma risadinha ali, ó. Caralho, me fudi. Pô, eu falei, mano, não é possível que essa gente vai passar batido, velho. Eu falei que eu vi o topetinho correndo em cima da coxinha, ninguém quis acreditar. Pô, meu topetinho, deixa meu topetinho. É, vocês foram muito boy, velho. Caralho. Mano, eu ia te reportar agora, viado. Que isso? Passou todo mundo, viado. Eu ia te reportar agora. Meu Deus, fim de jogo, por quê? Acho que o treinador saiu, então. Saiu geral, pô. É, caiu. Não, pô, saiu do jogo. Era pra ter ficado dado mais uma roda de votação, pô. Pois a roda não saiu. Ele nem falou porra nenhuma. Qual é a tela? Como é que é a mulher? A mulher puxou o cabo da internet.
Nem da internet, foi do Wi-Fi. Ele não vai ganhar, não? Óptica, puxou lá. Puf. Ai, ai. E aí, foi o Fortnitezinho? Agora pode ser, bora. Foi de beijo, vai de beijo. Eu vou vazar aqui, mano. Tô com sono. Então vambora, rapaziada, que já tá na hora do povo ir. Eu vou baixar, botar pra baixar amanhã quando chegar em casa e a gente joga. E... já é. Já é. É nóis. Ei. Oi. A lábia do pai tá boa. Pô, mano, na moral, os moleques são muito boy ainda. Tem que aprender muito ainda. Você é um boy, Valdemir. Caralho, mano. Ai, ai. Você não cai na minha, não, Valdemir. Nenhuma passou batida da tua aí. Agora eu tava indo te reportar a tua sorte que. Convivendo com o carioca o tempo todo, não é nisso. Eu tava indo reportar, mano. O negócio que ele me pegou de frente, tá ligado? Aí me fudeu. Eu pensei ali. Pô, ele deve ir lá pro Lion, fudeu. Lá ele tá lá na direita, lá perto do reator. Aí eu falei, não, vou botar logo energia aqui pra ele ir lá. Aí deu tempo certinho. Mas eu fui e vi você saindo, tá ligado? Aí o que eu fiz? Eu falei, pô, vou consertar o bagulho e vou voltar lá e já vou reportar ele. Tá ligado? Ó, que eu tive azar. Então já é, rapaziada. Vou terminar a livezinha aqui. Amanhã nós estamos de volta. Ah, pô, a gente podia jogar amanhã de novo, hein? Um bichinho desse aí. Vamos chamar... Pô, dá pra 15 cabeças na sala, mano. Vamos chamar mais gente pra jogar, tá ligado?